Salve, rapaziada do Integral TV, iniciando o vídeo aqui para vocês um pouco diferente hoje. Estou fazendo aqui a minha última refeição do dia. Eu tenho 600 gramas de batata, 300 gramas de turkey. Amanhã eu tenho um treino de leg day pesado, então hoje eu aumentei bastante as calorias do meu dia. Eu fiz todas as refeições de batata e frango ou batata e turkey para me preparar bem para o treino de amanhã. Como eu treino após a segunda refeição, eu não gosto de ficar comendo muito antes de treinar, porque o treino é realmente pesado, vocês vão poder acompanhar aí. Então eu gosto de um dia antes comer bastante para me dar o suporte para eu poder treinar perna do jeito que tem que ser. E eu estou bem ansioso para amanhã, porque além do treino de perna com o John e com o Flex, amanhã a gente está indo embora para o Brasil para participar da Brasil Training Fitness Fair, que é o Mr. Olympia, semana que vem. Então, espero todos vocês lá na feira, quero ver todo mundo lá no stand da Darkness. Eu estou acompanhando aqui o comentário de todo mundo aí nos últimos vídeos e estou tentando fazer o máximo para atender vocês aí nos comentários, atender o que vocês querem no vídeo. Só que a gente não se adaptou totalmente ainda com a rotina aqui, mas a gente vai trabalhar para que a gente consiga trazer todas essas informações, todas essas coisas que vocês querem ver nos vídeos aqui de fora. Quero agradecer a todo mundo por estar apoiando, por estar incentivando, por estar mandando mensagem, sempre mensagem construtiva aí no canal. Vocês incentivam demais, apoiam demais. E é isso aí. Vou terminar minha refeição e dormir. Amanhã acordar cedo, fazer uma refeiçãozinha leve de aveia e whey. E depois mais uma refeição pré-treino. E aí vocês vão poder acompanhar um treino pesadíssimo de perna. É isso aí então, galera. Tamo junto. Até amanhã. Thank you.
Okay, John. Woo! One more. Bom, galera, como vocês acompanharam aí, o treino foi pesado, tô exausto, mas a gente tá indo lá pro aeroporto agora, acabamos de sair de casa, e olha o azar, velho. Vê se estamos com o azar. Agora tem que esperar isso daqui. E aí, vamos encarar?
Ah, não dá pra encarar, você é louco? A gente vai ficar todo molhado com as malas. Ô, louco, não dá. Não, e agora? Porque, tipo, o caminho todo tem esse negócio até o carro. Então não tem como a gente passar. Não, vamos esperar. Aqui tem as marmitas que eu deixei prontas já. A minha, da Karen, 3 marmitinhas. Pesada, acabamos de comer agora. Umas bananinhas aqui só pra chegar no aeroporto. E é isso, galera. Ansioso pra chegar no Brasil, reencontrar o pessoal todo, encontrar a galera da Darkness, gravar um vídeo lá com a galera. E espero ver todos vocês no stand da Darkness lá na feira no próximo final de semana. Enquanto isso, vamos esperando aqui. Quanto tempo será que... Se caso eu não chegar aí, galera, já sabe que eu perdi o voo. E aqui é o motivo. Esse é o motivo. Tem outra alternativa. Ah. Dá pra gente ir correndo pelo mato com as malas, dar vou toda a volta aqui e tentar ir lá por trás. De último caso, a gente tem uma... Um eu vou plano. Passar aqui com a minha mala, aí eu vou lá buscar o carro. Tá? Ah, e você dá a volta ali no mato? Aí eu dou a volta ali. Mas aí eu vou ter que passar pelo mato também com a minha mala? Não, vem pegar sua mala e você vai sozinha, você vai passar. Não, vai, deixa então, tipo, as malas mais leves que eu levo e aí você leva as mais pesadas. Não, eu vou ter que voltar aqui. Não, não precisa, a gente dá conta. Que azar, velho. Você não então, fala capa... que bodybuilder não faz 2 viagens. Você tem capa de chuva? Então dá sua mala aí que eu levo. Ai, caralho! Ai, viu, agora você largou sua mala, a gente vai ter que dar uma volta. Ah, mano, você é foda. Vamos. Bom, rapaziada, então nós estamos aqui no aeroporto. Conseguimos chegar, né, mano? Levemente um pouquinho molhado, tomamos um banho lá na frente de casa, mas deu tempo de chegar. Última chamada. Chegou no tempo, hein? Chegou certinho no tempo, última chamada. É o nosso. Bom, rapaziada, então é isso aí. Nos vemos no Brasil. Espero encontrar vocês lá na BTFF. É isso aí, galera. Nos vemos na feira. Próximo final de semana. Tamo junto. E quem gostou do vídeo? Dá um like. E quem não é inscrito, se inscreve no canal. Tamo junto.